Fala galera, beleza? Então hoje é o primeiro dia de reabertura dos parques. Eu estou aqui em primeira mão e você não vai ser o primeiro, porque tem um grupinho para entrar. E a gente vai fazer já uma visita aí no Parque Nacional da Tijuca para saber como é que tá. Na realidade, as regras a gente acaba já sabendo, né? O pessoal vem de máscara, um grupo no máximo de 10 pessoas, manter o distanciamento no máximo de 10 pessoas, de 2 metros, né? E alguns mirantes estão fechados, mas a gente vai já fazer um passeio hoje. Agora cedo, já que o parque está liberado, né? Quem está com saudade aí das nossas trilhas aí vai voltar com a gente firme e forte aí nesse novo normal, tá? Estamos aguardando aí o parque reabrir. Se tudo correr bem, daqui a 5 minutos ele vai reabrir e a gente vai entrar para fazer, estou eu com a minha amiga Neia aqui, para fazer algumas visitas para saber como é que está o parque e para matar um pouco a saudade desse parque tão lindo que a gente tem aqui, né? Eu estou aqui na Praça Afonso Viseu. Geralmente é o ponto de encontro de quase todas as trilhas que a gente faz aqui no Parque Nacional da Tijuca. E hoje é quinta-feira, né, dia 9 de julho. A gente ficou. Hoje, nossa última trilha foi dia 9 de março. Ó, o parque já abriu lá, ó, a gente vai lá. Ó, vai entrar ali, ó. Seguindo as regras de segurança, vamos dar um passeio até a cascatinha. E vamos que vamos. Vamos aumentar para ver como é que tá. O tempo tá para mudar aí, disseram que a tarde vai chover. Vamos aproveitar agora de manhã. Olha aí, ó. O sinal vai cair daqui a pouco. Aqui tem um ponto que não tem sinal de celular. Tem até as orientações ali, ó. Não pode entrar mais de carro, uso de máscara. Bom dia. Obrigado, vou matar a saudade. É, né? Bom dia, bom dia. Obrigado. Bom dia. Bom evento. É, que bom, que bom. Todo mundo sente falta. Esses tênis aqui no sapateiro. Fica aberto nas pontas. Mas tá tão caro pra. Mas tá. E aí galera, beleza? Então estamos aqui na Floresta da Tijuca. Hoje foi o dia do retorno aqui da abertura do parque. A gente já viu aqui, ó. Algumas áreas estão interditadas. Nossa amiga Neia aqui acompanhando aqui. E tanto para banho, né? Que nem é autorizado aqui no parque, né? Tanto para banho e alguns mirantes, eles estão fechados. Então ali já viu que tinha o pessoal que eu acho que há pouco tempo atrás estavam liberando para o banho, que depois da captação de água aqui, o pessoal podia tomar banho aqui, que ele pegava uma parte aqui da cascatinha. Então antes do fechamento do parque aqui, o pessoal estava tomando banho. E já está interditado. Mas vamos ver a cascatinha, que já é a primeira fotografia entrada do parque. E é uma das mais bonitas mesmo. Mas tá saudade dela. Tá bonita hoje. É. Vou botar essa caixinha. Aqui falei o lago daqui pra tomar banho. Tá interditado. O tempo tá meio fechado, lá fora tava um solzinho, mas aqui, né? Tá ventando mesmo, hein? É. E vai virar. Então vamos aproveitar aí para dar uma primeira passeada. Disseram que não pode entrar de carro mais, mas tem muita trilha que tá liberada. E aqui na Praça Tijuca são quase 40 trilhas, então. Eu acho ótimo sem carro. É. E até porque por causa dos animais também, tem muito tempo que. Eles estão andando aqui pelas vias, você ir de carro aqui, ó. Nós já vamos pegar a primeira trilhazinha aqui, ó. A entradinha aqui, já tem uma trilha aqui, ó. Vai cortar um caminho. Aqui tu já fez, né? Essa aqui. Continuando aqui o vídeo ainda, nós estamos aqui numa das trilhas mais antigas que tem. E tem até uma parte aqui, ó. Um lugar pra sentar aqui que é feito nesse muro aí. E dizem que tem mais de 100 anos esse muro aqui. Tem até uma parte com ladrilha aqui, ó.
Teoricamente, nós somos os primeiros a passar aqui por essa trilha depois da parada. Então, por mais que a gente pode ter revisitado todas as trilhas aí por questão de árvore, essas coisas, mas ela pode ter algum trecho aí com uma árvore caída, uma coisa desmoronada, porque não sei se dá pra ver em todas as trilhas. E o tempinho que pareceu amanheceu quente aqui dentro, né, tá até um pouco mais frio. Eu não acreditei muito na virada do tempo, mas aqui já tá diferente. Então, essa trilhazinha que a gente tá fazendo aqui, a gente pega aqui da Cascatinha e sai quase na Capela Marinque, né? A gente corta todo aquele contorno do carro passando por aqui. Valeu, daqui a pouco eu volto. Então, estamos voltando aqui, acabamos de fazer um reconhecimento aqui. Como é que foi, né? Tranquilo? Maravilhoso! É isso aí, fizemos um reconhecimento que vai ser um outro vídeo. Eu vou fazer dois vídeos hoje, um sobre o retorno dos parques e o reconhecimento que a gente acabou fazendo, né? Pegamos uma trilha tranquila, o parque tá até limpo, achei que estaria mais... O que eu falo? Ó, uhum. Aqui tem uma parte bem bonita aqui, ó. Olha, tem um poçozinho ali. Ele já tava fechado sem tempo, o pessoal nem descia ali, mas... Aí tem um poço aqui, eu já escorreguei nessa pedra quando... Não, mas escorreguei na aventura mesmo, não podia não. Há uns 20 anos atrás, a gente tomava banho aí aqui. Não podia, mas ninguém reclamava. Hoje já não pode mais. E aqui tinha uma parte que a gente descia. Então, mas o parque está aberto, seguindo as regras aí. Eu sei que é difícil a gente fazer trilha de máscara. Ainda mais se for aquela máscara reforçada, aquela máscara mais grossa. Mas a gente tem que seguir aí as regras. Então a gente veio hoje, no dia 9 de julho, a reabertura dos parques. Principalmente o Parque da Tijuca aqui, então a gente veio ver como é que tá o parque, matar a saudade. E aproveitamos para conhecer uma nova trilha. Quer dizer, uma trilha antiga, mas que eu não conhecia. E agora a gente já tá voltando aí. Chegamos cedo. Vamos sair cedo. Ainda dá para trabalhar quando chegar em casa ainda. Uhum. Valeu, um grande abraço aí. Espero que vocês voltem nas trilhas com a gente agora com esse retorno aí. Seguindo as regras do protocolo de segurança. Grupos de 10 pessoas, distanciamento de 1,5 metro, 2 metros. E usando máscara, essa aí que vai ser a grande vibe aqui. Quem, na verdade, quem gosta de aventura mesmo, vale a pena você arriscar. Porque assim, é maravilhoso. É uma adrenalina. Viu? Nossa amiga Deia, condutora agora. Estava distante, mas está voltando agora. Vai fazer sempre umas trilhas com a gente. E vale a pena, né? O negócio não ficar em casa. Larga a Netflix, sai do sofá, para de ver Faustão. E vem com a gente aí. O retorno, o novo normal. Esse novo normal seja mais tranquilo pra gente. Um abraço aí. Então é isso. Chegamos aí a mais um final de uma aventura. Hoje a gente teve, além da comemoração da reabertura, a gente acabou fazendo um reconhecimento na Pedra do Conde, que eu vou botar num vídeo separado. E agora vamos ver a Cascatinha aí, matar a saudade desse visual. Que é um dos pontos mais altos aqui da floresta. Ela não tá nem tão forte hoje. Só em ver o pessoal aqui já circulando, já isso é legal, né? Essa é a questão. Olha lá, tá aqui, ó. Show de bola. Entendeu?